gente chega ao final desse programa de 14 dias, né? 2 semanas seguidas, sem pausas, sem finais de semana, sem domingos, sem feriados, onde a gente foi seguindo por um programa pensado para que ele fosse acrescentando um conceito dia a dia. Conceitos passados não são abandonados, os conceitos passados vão sendo sempre acumulados para que a gente possa ir tendo uma visão mais abrangente do que é o yoga. E para que a gente possa chegar, né, numa última aula e falar do tema meditação. Sem construir esses conceitos anteriores, não faz sentido falar de meditação. Patanjali, né, em seu texto, os Yoga Sutras de Patanjali, propõe passos, etapas, né, e essas etapas vão sendo cumpridas, vão sendo passadas até que se chega na etapa da meditação. Então, dando início, né, o nosso tema de hoje é meditação e o som do Om. Então eu coloquei o som do Om por ser algo presente na tradição do yoga desde os textos mais antigos. Esse som está presente desde textos védicos, está presente nos textos upanishádicos, está presente nos Yoga Sutras de Patanjali, presente nos textos clássicos de Hatha Yoga, quer dizer, então com isso ele vem de onde se tem notícias pelo menos de 3.500 anos atrás, tá? Desde onde tem algum tipo de documentação. E o som do Om pode ser um veículo muito próprio para que a gente adentre estados meditativos. Existem muitas tradições meditativas, existem muitas técnicas de se obter os estados meditativos. O som do Om é uma delas. A prática de pranayama é outra delas, né? Existem várias linhas. Existem linhas que vão passar também por práticas de meditação mais relacionadas com temas devocionais, por exemplo, né? Que vão envolver divindades, vão envolver mantras de outras, né? Mantras de louvor às divindades e assim por diante. Meditação, a gente pode dizer que é o próprio yoga, tá? Então, quando a gente vê, né, e é comum ver isso, yoga e meditação, né? Vamos ter um evento hoje de yoga e meditação. A gente deveria ver yoga é meditação, tá? Não existe uma separação. O objetivo do yoga é a meditação. A meditação é um estado. A meditação não é uma técnica, assim como todos os outros que a gente tem visto, né? O asana é um estado, o pranayama é um estado, a meditação é um estado. A gente começa fazendo a técnica para que se ganhe familiaridade, intimidade, coordenação, né? Para que o corpo, a respiração e a mente possam ir se preparando para que esse estado aconteça. A meditação é um acontecimento, não dá para fazer. Quando ela acontece, a gente percebe que ela aconteceu. Segundo as Upanishadas, e daqui a pouco a gente vai ler um pouco do que são esses textos. Segundo as Upanishadas, o estado de yoga é a unificação entre Atman e Brahman, que é como se fosse, né, as entidades individuais se unindo com essa grande entidade universal. Esse é o estado de yoga. Segundo Patanjali, em seus Yoga Sutras, yoga, já dito no segundo verso, logo no comecinho do texto, yoga é a inibição das modificações da mente. Ou seja, ele define yoga como sendo um estado, é um estado de meditação. Yoga é samadhi, né? Samadhi é a inibição das modificações da mente,
Isso é yoga. No verso 3, no Sutra 3, ele vai dizer então, por que yoga? Porque nesse estado o praticante se estabelece em sua verdadeira natureza essencial e fundamental. Ou seja, né, que é o que ele vai dizer no quarto sutra, nos outros estados existe a assimilação com as modificações da mente. Então, o yoga é a inibição das modificações da mente, porque nesse estado, né, de mente silenciada, o praticante se identifica com a sua verdadeira natureza fundamental e essencial. Se não for assim, estamos o tempo todo identificados, né, assimilados com os processos de modificação da mente. E por que nós nos identificamos com esses, né, estados? Por que nos assimilamos com as modificações da mente? E vai dizer também Patanjali que isso acontece por conta de avidya, a ignorância que nos faz achar, né, que é importante nos identificarmos com esse mundo, que é importante nos identificarmos com esse corpo, né, e com isso a gente perde a essência daquilo que é verdadeiramente importante. Quando a gente tira de lado os estados de agitação, de assimilação, de identificação com nossos papéis, a gente entra num estado de identificação com a nossa própria natureza fundamental e essencial. E esse é o estado de meditação. O Om. Existe uma Upanishada que é dedicada completamente ao Om, né? A esse mantra Om. E é ela que eu queria ler para vocês. Antes de ler, só fazer uma introdução. O Om é uma sílaba formada por 3 letras, A, U e M. No sânscrito, essa junção de A com U dá origem ao O. O O seria a passagem do A para o U, então seria a junção. Tá? Então, por isso que o Om se recita assim, né, com esse som do O, mas os textos vão descrevê-lo como sendo formado por 3 letras, A, U e M. Mas existe um quarto, e esse quarto é justamente a unificação de todos eles nesse som. Tá? Então, vocês vão ver aqui que a Upanishada vai falar de 4 partes, sendo que uma é o A, outro é o U, outro é o M e outro é o som formado por isso. Vejam a linguagem utilizada nesse texto. Mandukya Upanishad. Om. Tudo isto é a sílaba. Outra explicação para ela é que o passado, o presente e o futuro, tudo é tão somente Om. E qualquer outra coisa além dos 3 tempos também é meramente Om. Pois este Brahman é tudo, Brahman é este Si. Ele é o Si de 4 quartos. O primeiro quarto é Vaishvanara, o que é de todos, o estado de vigília, que entende o exterior, tem 7 membros, 19 faces e desfruta do crasso, ou seja, do grosseiro. O segundo quarto é Taijasa, o luminoso, o do estado de sonho, né? Primeiro do estado de vigília, segundo do estado de sonho, que entende o interior, tem 7 membros, 19 faces e desfruta do sutil. O terceiro é Prajna, o inteligente, o do sono profundo, aquele sono onde o adormecido não deseja nenhum desejo, não vê nenhum sonho, que se tornou uno, tão somente massa de entendimento, pois consiste de felicidade, desfruta de felicidade, sua boca é o pensamento. Ele é o Senhor de tudo, Ele é o conhecedor de tudo, Ele é quem governa por dentro.
Ele é a fonte de tudo, pois é a origem e dissolução dos seres. O quarto, consideram que não entende o exterior, nem entende o interior, nem ambos. Que não é tão somente massa de entendimento, que não é inteligente nem não inteligente, mas que é invisível, incomunicável, inapreensível, indefinível, impensável, indescritível, algo cuja essência é a percepção apenas de si mesmo, a cessação do mundo manifesto, apaziguado, auspicioso e não dual. Ele é o si, é ele que se deve discernir. Dentre as sílabas, a sílaba on é este si. Entre os momentos da sílaba on, os momentos são os quartos, e os quartos são os momentos, a saber, A, U e M. E aí ele vai falar de novo, né, sobre cada um dessas letras, A, U e M, e aí ele vai dizer: o quarto é desprovido de momentos, incomunicável, a cessação do mundo manifesto, auspicioso e não dual. Assim o on é o si apenas. Quem o sabe entra em si por si. Tá? Vou repetir essa última frase. Quem o sabe entra em si por si. Bom, então eu li isso para que a gente possa colocar, né, uma ideia do que os textos tradicionais falam a respeito do on e por que a gente vai utilizar o on como sendo uma técnica meditativa hoje. Por isso, porque quem o sabe entra em si por si. A gente vai usar como uma forma de entrar em nós mesmos e adentrar o processo de meditação, o estado meditativo. Fiquei devendo, vou pagar minha dívida de hoje, né? A minha dívida dos mudras de mãos hoje, no começo da nossa prática, sem muitas explicações, para que a gente possa ir entrando na nossa prática de hoje. E começamos sentados. Então vá se acomodando. Tome consciência do seu corpo. E eu vou repetir uma frase que faz tempo que eu não digo. Quanto tempo você leva para tomar consciência do seu corpo inteiro simultaneamente? O corpo já está aqui. O que não está é a mente, é essa tomada de consciência. Quanto tempo leva para trazer a mente para que ela fique colada no corpo, no presente, no que é a realidade agora? Observe e permita os ajustes que o corpo faz para se estabelecer no estado de asana. Veja se com essa prática que vem sendo feita, já surge uma tendência natural, espontânea, do corpo ir se encontrando no seu próprio eixo, do corpo ir
se estabelecendo de maneira firme, leve e confortável. Sem que para isso você precise racionalizar demais. Seu corpo já vai assumindo essa inteligência subconsciente. Mantendo-se firme, leve e confortável, traga a atenção para as mãos. Como se o resto do corpo fosse se apagando, deixe toda a sua atenção nas mãos. Na superfície, na pele, nesse toque da pele com o ar, sentindo a temperatura, toque da pele com a roupa ou com outra parte do corpo. E vá sentindo cada uma dessas linhas das mãos, cada dobrinha, e da pele para dentro, os pequenos ossos que formam as mãos, vários pequenos ossos, cada um dos dedos, as articulações, ligamentos, músculos, os nervos e os vasos sanguíneos. Vá se identificando com todo esse sistema nervoso que chega até cada pequena parte das suas mãos, te trazendo sensibilidade. Sinta cada milímetro das mãos. Como se pudesse sentir as suas digitais, as linhas nas palmas das mãos. E através dessa sensibilidade, vá se identificando com esses vasos sanguíneos, capilares. E veja se pode sentir pulsação, calor. Qual a sensação de peso e de volume que essas mãos ocupam? E não estranhe se a sensação que tem das mãos não corresponde exatamente à imagem real. Observe a superfície das mãos e veja se aparece alguma sensação parecida com formigamento ou algo como uma vibração. E ganhando seu corpo todo de volta, né, colocando a atenção no corpo inteiro. Quanto tempo você leva para tomar consciência do seu corpo todo simultaneamente? E a partir desse estado, dessa sensibilidade que desenvolveu nas mãos, vá procurando levar essa mesma sensibilidade para o corpo como um todo, toda a superfície do seu corpo. Se identificando com a sensibilidade levada pelos nervos, talvez pulsação levada
pelos vasos sanguíneos. E observando essa possível sensação vibratória, parecida com um formigamento. Na ponta dos dedos dos pés, a ponta dos dedos das mãos e até a raiz dos cabelos. Apoie o dorso das mãos sobre os joelhos, as palmas ficam voltadas para cima e você vai unindo indicadores e polegares em Jnana Mudra. Mas una da forma mais suave que você puder. O toque mais sutil que você puder fazer agora. Perceba que para manter as mãos assim neste mudra, Jnana Mudra, é necessário aplicar um tônus nas mãos. As mãos ficam firmes, imóveis, numa forma, como se fosse uma postura de mãos. E veja se pode ir transferindo ao corpo todo essa mesma qualidade de tônus, esse tônus fino, delicado, mas que sustenta uma forma. E você vai se sustentando na postura, com o tônus mais essencial que você puder encontrar. E deixe que as mãos guiem esse processo ao longo do corpo inteiro. E se você vai pressionando com mais intensidade, faça isso bem devagar, indicadores e polegares, você vai aumentando gradualmente a intensidade, pouco a pouco, vá observando o efeito que isso tem no tônus do seu corpo inteiro, até no eixo da coluna. Quando chega no seu máximo de pressão, você vai reduzindo gradualmente, não de uma vez, até que você volta àquele toque mais suave, mais sutil, mas que ainda preserva um tônus, não é um estado de completo relaxamento, a mão não está largada, as mãos estão completamente firmes. E você observa se o corpo por inteiro guarda as mesmas qualidades. E assim tratamos este mudra como uma forma de trazer consciência e firmeza para a postura por inteiro. Como uma
forma de usar as mãos, uma região de altíssima sensibilidade, para entender alguma coisa, para entender esse tônus, para sentir, para perceber toda essa qualidade de pulsação, de formigamento, de vibração, né, de sustentação de um tônus leve e poder transferir isso para o corpo todo. Quanto tempo você leva para tomar consciência do seu corpo inteiro simultaneamente agora? Será que o corpo já está aí? Será que a mente já está colada no corpo? Será que o corpo está acessível para a sua observação? Veja se a prática deste mudra te ajuda a entrar num estado de asana como conceito. Desfaça a posição das mãos, mas não vamos perder essa qualidade de observação, essa sensibilidade do corpo que foi desenvolvida agora, quando a gente passa para a execução de algumas poucas posturas, alguns poucos asanas, começando por Bhadrasana. Vá unindo a planta dos pés, as costas retas. Continue sustentando essa qualidade atenta. Sinta o toque da planta dos pés. Sinta as mãos que seguram com firmeza os pés. E, principalmente, sinta o eixo da coluna que se ergue ereto desde esse contato do quadril com o chão até o topo da cabeça. Será que é possível sentir a coluna, um eixo da coluna firme, perceptível, acessível, ativo? E sustentando um eixo ativo, você procura soltar e relaxar articulações das coxas com o quadril. E faça desse asana como se fosse um mudra, como se aplicasse o tônus mais delicado, mais suave, mais sutil que você puder encontrar. Como se fosse um gesto de mãos. Desfaça. Deixe as pernas estendidas à frente, ou se preferir, você mantém os joelhos um pouco flexionados, as costas retas. Fazemos Paschimottanasana, a pinça venha flexionando o tronco à frente, as mãos seguram onde alcançam. Com a ajuda dos braços, das mãos, você vem puxando o tronco um pouco mais à frente, aproximando o abdômen das coxas. Com isso a coluna vai se flexionando.
Mas sinta que essa flexão acontece desde a parte mais baixa da coluna, lá da região próxima ao quadril. E quando você vai se aproximando sem nenhuma pressa da sua postura final, procure se sustentar em Paschimottanasana como se fosse um mudra. Como se fosse aquela posição das mãos firme, leve, mas ao mesmo tempo delicada, sutil, sustentada, com o tônus essencial, nada além daquilo que é essencial. E faça dessa postura um gesto. Será que identificar-se em Paschimottanasana como um mudra de mão muda alguma coisa na qualidade de execução da postura? Muda algo no seu estado mental enquanto permanece na postura? Volte. Observe-se em Dandasana um instante. E quando deitar, deitamos de bruços. E nos preparamos então para Bhujangasana, a cobra. Mas vamos nos colocar primeiro na postura inicial, antes de fazer a postura. Então você mantém as pernas próximas, peito dos pés no chão, queixo ou testa no chão, as mãos apoiadas ao lado das últimas costelas, cotovelos para cima, cotovelos também próximos, fechados. E se observe aí, o abdômen firme em contato com o chão. Observe os movimentos respiratórios. Retire 1 centímetro o contato do queixo ou da testa do chão e gere tração na coluna, distanciando a cabeça do quadril. Conquiste leveza na postura. Vai então apontando o queixo bem lá para frente. Continue com essa busca pela tração na coluna. E de tanto estender o queixo para frente, você começa a encontrar uma tendência natural de ir levando o queixo lá para cima. Faça isso com a máxima leveza, como se o corpo fosse se elevando sozinho, sem nenhuma pressa de chegar no seu limite final. Será que dá para se sustentar na cobra, como se fosse um gesto de mãos?
apenas aquele tônus essencial, fundamental, que mantém a postura com alta capacidade de percepção, alta sensibilidade, ao mesmo tempo firmeza e leveza. Volte devagar, voltando, acomode-se e relaxe. Deitamos de costas em Shavasana, a postura de relaxamento. Sua tradução literal significa a postura do cadáver. Então, como um cadáver, solte qualquer intenção ou impulso de movimento. Máxima atenção e máximo relaxamento. Faça o Shavasana como quem quer continuar sentindo essa sensibilidade do corpo inteiro, através dos nervos que chegam em cada parte. Como quem quer continuar sentindo pulsação no corpo inteiro através dos vasos sanguíneos. E através dessa sensibilidade na pele, algo como essa vibração ou formigamento que a gente sentiu nas mãos. Com o corpo todo presente, ativo, sensível, vivo. Vá fazendo apenas os movimentos necessários para que você vá se sentando. Quando se sentar,
Flexione o tronco à frente, leve a testa em direção ao chão. Nisso que se chama Yoga Mudra, o gesto do yoga. Mantenha toda a sensibilidade do corpo, a atenção em cada parte. Volte devagar, se estabelecendo na postura da base até a cabeça. Leve os dois braços estendidos lá para cima, estenda, cresça. Procure o seu eixo da coluna enquanto mantém. Sem perder essa altura, essa firmeza, essa leveza, vá voltando os braços devagar. Tomando consciência da sua postura, do estado de asana, desse corpo, dessa estrutura corporal, dessa estrutura existencial. E vá passando a observar os movimentos respiratórios. Você não interfere, não controla. Apenas observe esses movimentos e esses impulsos respiratórios. Esse reflexo que nos mantém vivos. A gente vai começar com uma prática de recitação do Om. Depois de uma inspiração profunda, a gente vai fazer a recitação do Om, sendo que o O vai equivaler mais ou menos a 1/3 e o M a 2/3, ou seja, o som do M é mais longo que o som do O. Tá? E você vai fazer o som do Om. Não precisa ser alto, mas você vai sentindo a vibração desse som pelo seu corpo e observa quando o som termina e você volta a deixar a sua respiração livre. A gente dá um intervalo e depois eu falo novamente, inspire, a gente faz mais uma recitação. E aí vamos observando os efeitos que vão acontecendo. Então, inspire.
quieta, a respiração volta a ser livre. E acompanhe o seu ritmo respiratório, esse reflexo respiratório, esse impulso. Na próxima, acompanhe a vibração por dentro da cabeça. Então, inspire. Respiração livre, observe. Há algo dessa vibração que permanece. Na próxima execução, observe o término da recitação e esse espaço que existe antes da primeira inspiração. Inspire. Será que brota uma suspensão espontânea da vontade de respirar por alguns instantes no fim da recitação, antes da primeira inspiração? Observe esse silêncio interno que aparece nesse momento, no fim da recitação, onde você ainda percebe vibração, onde existe uma pequena pausa espontânea, uma suspensão involuntária da vontade de respirar antes que apareça a primeira inspiração. Então, inspire. Não é apenas
Antes da primeira inspiração, que acontece uma alteração do impulso respiratório, isso vai acontecendo ao longo das primeiras respirações depois da recitação. Antes de se estabelecer num ritmo normal. Perceba então esses impulsos respiratórios no fim da recitação. Logo depois da primeira inspiração, será que existe uma outra suspensão da vontade de respirar? E respire apenas seguindo os seus impulsos. Não coloque nenhum controle e nenhum processo racional nisso. Então, inspire. E é nesse silêncio interno que permanecemos. Lentamente, respirando um pouco mais profundo. Começando a colocar a intenção de abrir os olhos. Eu não vou falar agora para que continuem com as suas próprias práticas nesse momento, porque eu quero agradecê-los. Quero dizer que foi muito importante para mim ter feito esse programa, ter a participação, né, ativa, muito surpreendente tudo isso que aconteceu, essa participação muito próxima, muito ativa, mesmo com uma distância física, né? Então me senti muito perto de cada um, recebi muitos comentários, né? Esses comentários eles foram sendo compartilhados, foram sendo divididos, pessoas se identificaram com comentários alheios, quer dizer, então a gente acabou fazendo disso aquilo que era a minha intenção inicial, que era uma grande prática coletiva, tá? Onde cada um vai tendo as suas próprias experiências e a gente vai tendo essa troca como um grupo. As práticas coletivas continuam terças e quintas às 8 horas da manhã, tá bom? Segundas, quartas e sextas. Eu vou me dedicar a um grupo fechado pelo Zoom e dando continuidade a algumas técnicas. Esse grupo já está esgotado, tá bom? Então a gente reabre possivelmente vagas para um próximo mês.
Mas continuamos aqui em contato, terças e quintas às 8, terças-feiras às 8 da noite com estudo de textos, como por exemplo, textos dos Yoga Sutras, dos textos clássicos de Hatha Yoga, das Upanishadas, né? Isso que a gente foi vendo em pinceladas por aqui, e prática de meditação. Então, muito obrigado, espero que a gente possa continuar, tá? Nos encontrando nessas práticas coletivas e que esse programa tenha sido proveitoso para entender o yoga de uma maneira mais completa, né? Entendendo o yoga como um conceito e não tanto como uma técnica. Continuo, como sempre, à disposição para dúvidas, comentários, trocar ideias, opiniões, tá bom? E vamos continuar fazendo disso aqui um ambiente de troca.